Em Ribeirão Preto, o sistema previa uma frota de 42 trólebus, uma malha de rede aérea de 40 quilômetros e 4 subestações. Porém, somente 22 trólebus foram efetivamente comprados e a frota foi complementada com ônibus a diesel. Nesse projeto foi criada a Transerp, a empresa de transporte urbano de Ribeirão Preto, uma empresa municipal responsável pela organização e operação do transporte de passageiros na cidade. A empresa responsável pela implantação da rede aérea foi a Enisa S.A., utilizando o sistema de rede rígida, padrão Ohio Brass. A área ocupada da garagem é de 15.275 metros quadrados, em um terreno de 27.825 metros quadrados. Foram adquiridos 22 trólebus com carroceria Caio, chassis Scania e equipamento elétrico Vilares. A primeira linha, número 207, Jardim Presidente Dutra, iniciou a operação de testes em 30 de abril de 1982 e a operação comercial iniciou em 24 de julho de 1982. Na mesma época, foi criada uma linha auxiliar, número 107, do centro da cidade ao bairro de Sumarezinho. Thank you.
Inicialmente foi utilizada a pintura padrão, em amarelo, com faixas ocre e marrom, demonstrando os investimentos públicos da IBTU, empresa brasileira dos transportes urbanos. Mas, posteriormente, a Transerp adotou outro padrão, em tons de azul. Um sistema de cartões óticos foi implantado, com dois validadores instalados na porta frontal dos trólebus, dispensando o serviço dos cobradores. Os trólebus eram operados somente pelos motoristas. A segunda linha, número 102, do centro para o bairro de Campos Elíseos, foi inaugurada em novembro de 1982. No mesmo mês, foi criada uma linha diametral, número 127, ligando Sumarezinho aos Campos Elíseos. Em agosto de 1983, foi inaugurada a extensão, dos Campos Elíseos ao Jardim Independência, e uma nova linha, número 202, foi criada, desativando a linha 102 na mesma data.
Em abril de 1984, foi inaugurada a extensão para o bairro de Vila Virgínia e foram criadas duas linhas, a linha diametral 225 Jardim Independência, Vila Virgínia, e a linha auxiliar 205 do centro da cidade à Vila Virgínia.